Bom dia, alma preciosa que hoje despertou com o coração apertado, buscando em Deus o consolo, a força e a paz que o mundo não pode dar. Que neste instante sagrado, ao som dessa oração, você se sinta envolvido pela presença viva e amorosa de Deus. Se você está aqui escutando esta prece, é porque o céu te atraiu até este lugar de oração. Deus quer falar contigo, Ele quer tocar sua alma. Ele quer mudar o seu dia. Ele quer curar suas feridas mais escondidas. Então não resista. Deixe-se alcançar por esta graça. Permita que esta oração transforme a sua manhã. E com fé, escreva Amém nos comentários, pois este simples gesto será como um selo espiritual que declara: Senhor, eu creio e confio em Ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu te convido agora a silenciar a alma, fechar os olhos se puder, inspirar profundamente e deixar que o sopro do Espírito Santo invada todo o teu ser. Senhor, estamos aqui. Nós nos colocamos diante de Ti com tudo o que somos e tudo o que temos. Não queremos esconder nada. Tu nos conheces por inteiro. Conheces nossos pensamentos antes mesmo que se formem. Sabes das dores que carregamos, das noites mal dormidas, das lágrimas que seguramos para ninguém ver. Tu és o Deus que vê no escondido. Tu és o Pai que acolhe até o filho mais quebrado. Então, com confiança, entramos na Tua presença nesta manhã. A nossa alma clama por Ti. O nosso coração necessita urgentemente do Teu amor. Hoje, Senhor, acordamos com a alma cansada e talvez até um pouco sem direção. O mundo parece girar rápido demais. Os problemas se acumulam como ondas de um mar agitado e muitas vezes sentimos como se estivéssemos afundando. Mas ao invocarmos o Teu santo nome, ao Te buscarmos com sinceridade, a escuridão começa a perder força, porque Tu és luz, Tu és vida, Tu és renovo. Nada em nós te assusta, Senhor. Nem as nossas dúvidas, nem os nossos pecados, nem a nossa fragilidade. Tu és o único que nos conhece por completo e ainda assim nos ama infinitamente. Por isso, nesta manhã, eu te convido para entrar com poder em todas as áreas da minha vida. Vem, Senhor, toma a direção de tudo. Assuma o controle dos meus sentimentos, das minhas decisões, das minhas palavras, do meu silêncio. Conduze-me com o Teu amor. Senhor, muitas vezes eu acordo com o corpo presente, mas a alma perdida. O travesseiro da noite passada ainda carrega os rastros de uma lágrima silenciosa que brotou da saudade, da dor, do medo ou da falta de esperança. Mas agora, ao começar este novo dia, eu me volto para Ti como uma criança se lança nos braços do Pai, porque sei que mesmo quando não compreendo, Tu estás cuidando de mim. Mesmo quando tudo parece desmoronar, o Teu plano continua perfeito. E mesmo quando tudo à minha volta parece dizer não, Tu és o Deus que prepara um sim que será maior do que tudo aquilo que eu imaginei. Por isso, nesta manhã, não quero me prender ao que me falta, quero me agarrar ao que Tu és. Tu és fiel. Tu és o Deus que transforma o deserto em jardim, a cruz em ressurreição, a lágrima em testemunho. Senhor Jesus, quantas vezes eu tenho medo do amanhã, quantas vezes eu paraliso só de pensar nas incertezas que me esperam. São boletos vencendo, são diagnósticos que assustam, são relações que esfriam, são pessoas que se afastam, são oportunidades que não aparecem. O coração grita em silêncio. Mas mesmo assim, eu escolho confiar. Escolho entregar para Ti cada plano, cada sonho, cada preocupação, porque Tu não és um Deus distante. Tu és Emanuel, Deus conosco. Tu entras nos nossos quartos escuros e acendes a luz. Tu pegas a nossa mão e nos conduzes para a paz. E mesmo que eu ainda não veja os frutos, eu sei que a semente já está germinando. Tu estás trabalhando em silêncio, em cada detalhe. Tu és o Deus do processo, o Deus da promessa, o Deus do tempo perfeito.
E mesmo que os meus olhos se encham de lágrimas, mesmo que o peso do dia pareça além das minhas forças, eu me levanto pela fé. Porque não estou só, eu posso até tropeçar, mas não ficarei no chão. O teu Espírito me levanta, a tua mão me sustenta, a tua palavra me direciona. Senhor, que nesta manhã a minha alma seja conduzida para a verdade. Que eu não dê ouvidos para as mentiras que me dizem que não sou amado, que não sou capaz, que não tenho valor. A minha identidade está em ti. Eu sou filho amado, eu sou herdeiro do céu. Eu sou escolhido, separado, chamado pelo teu nome. Então que toda tristeza sem raiz, toda ansiedade que rouba o fôlego, todo pensamento de derrota, sejam agora lançados para longe, pelo poder do teu nome, Jesus. Senhor, olha para mim com misericórdia nesta manhã. Eu trago comigo mágoas antigas, lembranças difíceis, marcas que ainda doem. Tem feridas que já cicatrizaram por fora, mas ainda sangram por dentro. Tem sorrisos que dou por fora, mas por dentro a alma está em pedaços. Mas hoje, Senhor, eu não quero mais fingir que estou bem. Eu abro meu coração diante de Ti e digo, eu preciso ser curado. Eu preciso que Tu venhas tocar nas raízes da minha dor. Eu preciso do Teu bálsamo. Tu és o médico das almas. Tu és o Deus que estende a mão para os caídos e diz, levanta, anda, eu estou contigo. Tu nunca desistes de mim. Então não importa quão distante eu tenha ido, hoje eu volto. Volto para os Teus braços, volto para o Teu amor. E ao começar este dia, Senhor, eu não quero apenas sobreviver, eu quero viver. Viver com propósito, com alegria verdadeira, com paz interior. Quero ser instrumento do Teu amor para os outros. Quero levar esperança para os que cruzarem o meu caminho. Mas sei que isso só será possível se eu estiver cheio de Ti. Por isso, vem encher-me com Teu Espírito Santo. Vem renovar em mim o Teu fogo. Vem soprar sobre os meus ossos secos. Vem colocar vida onde só há desânimo. Eu Te dou liberdade, Senhor. Entra onde ninguém mais entra. Habita onde ninguém mais consegue tocar. Transforma cada canto da minha alma com a Tua presença. Porque quando Tu estás comigo, até o caos tem sentido, até a dor se torna semente de graça. Neste exato momento, Senhor, visita minha casa, visita minha mente, visita minha história. Vai à frente, abrindo os caminhos, vai limpando o terreno da minha vida. Arranca tudo aquilo que não vem de Ti. Me livra do orgulho, da autossuficiência, da pressa de querer controlar tudo. Me ensina a confiar, ensina-me a esperar, ensina-me a descansar em Ti. Que eu não me desespere mais por aquilo que não posso mudar, mas que eu entregue tudo a Ti, com a fé de quem sabe que Tu estás no comando. E se houver lágrimas hoje, Senhor, que sejam lágrimas de cura. Se houver silêncio, que seja silêncio de escuta. E se houver dor, que seja a dor do renascimento. Meu Senhor, eu Te agradeço. Sim, Te agradeço, mesmo antes de ver o milagre. Te agradeço por este dia que começa. Te agradeço por cada respiração. Te agradeço por não desistir de mim. Te agradeço porque sei que algo bom virá. Eu Te louvo nesta manhã, com tudo o que sou, com tudo o que tenho. E mesmo que nada mude fora, sei que por dentro já estou sendo transformado. Esta oração não é apenas uma conversa contigo, é um recomeço. É uma porta aberta para a esperança. É o abraço que eu precisava. É o sinal de que não estou sozinho. Obrigado, meu Deus. Obrigado por estar aqui. Senhor, agora que Te entreguei minha manhã, minha alma começa a respirar de novo. Algo dentro de mim se move, algo sutil, profundo, como se a esperança, aquela esperança que andava esquecida, começasse a despertar outra vez. Mas mesmo assim, há uma tristeza silenciosa que insiste em ficar. Uma tristeza que não se explica, que não tem nome, que chega devagar e pesa mais do que qualquer fardo visível. É essa tristeza que hoje, Senhor, eu coloco diante de Ti. Não é algo que eu possa carregar sozinho. Não dá mais para continuar sorrindo por fora enquanto por dentro tudo está quebrado.
Por isso, me prostro aos teus pés, não com palavras prontas, mas com meu coração despido e sincero. Olha para mim, Senhor. Vê o meu abatimento, vê o cansaço da minha alma. Só Tu podes me levantar. Senhor Jesus, Tu que foste homem de dores, conhecedor do sofrimento, Tu que choraste para os Teus amigos e sentiste o peso da tristeza no Getsêmani, entende como ninguém o que eu estou vivendo. Tu sabes o que é ter a alma oprimida, o que é se sentir só, o que é carregar um peso invisível que o mundo não vê. Por isso, me coloco agora diante do Teu olhar misericordioso e digo: cura-me, Senhor, dessa tristeza que me sufoca. Não quero mais fingir que estou bem quando não estou. Não quero mais caminhar com um sorriso mecânico, enquanto por dentro tudo em mim grita por ajuda. Eu preciso ser restaurado. Eu preciso que a alegria que vem do céu habite novamente o meu coração. Não falo aqui de uma alegria superficial, passageira, como a que o mundo oferece, mas daquela alegria sólida, firme, aquela que nasce mesmo no meio da dor, porque vem da certeza de que Tu estás comigo. Quantas vezes, Senhor, acordei sem vontade de levantar da cama, sem forças para enfrentar o dia. Quantas vezes, mesmo estando cercado de pessoas, me senti completamente sozinho. A tristeza tem o poder de nos isolar, de nos calar, de nos fazer duvidar até da própria fé. Mas hoje eu clamo com toda a sinceridade que há em mim. Tira-me dessa sombra. Arranca-me desse poço escuro. Envia a Tua luz, Senhor, para os lugares mais profundos do meu interior. Que toda tristeza acumulada, antiga ou recente, consciente ou inconsciente, seja agora banhada pelo Teu sangue precioso. Que toda raiz de desânimo, toda sensação de fracasso, toda voz que me diz que eu não sou suficiente, sejam silenciadas no poder do Teu nome. Tu és o Deus da alegria verdadeira, da paz que ultrapassa o entendimento humano, do riso que nasce mesmo depois do pranto. Pai, eu sei que essa tristeza não é só minha. Muitas almas que agora estão unidas em oração comigo também choram, também se sentem vazias, também têm o coração machucado. Por isso, uno-me em espírito para todos que sofrem silenciosamente, por todos os que perderam alguém e ainda não conseguiram se recompor, por todos os que foram traídos, abandonados, humilhados, por todos os que ouvem diariamente palavras de desprezo e rejeição, por todos os que enfrentam a depressão, a ansiedade, o pânico e se sentem como se ninguém os entendesse, por todos os que estão lutando para continuar vivendo. Que esta oração alcance cada um desses corações, levando o bálsamo do Teu amor. Porque, Senhor, só Teu amor pode fazer nova todas as coisas. Só Teu amor pode devolver o brilho para os olhos de quem já não vê sentido. Tu disseste, Senhor, bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Então eu te peço, vem consolar-nos nesta manhã. Envia para os nossos corações a doce presença do Teu Espírito Santo. Vem com Tua brisa suave, com Teu calor envolvente e toca onde ninguém mais pode tocar. Sabemos que não prometeste ausência de dor, mas prometeste presença constante. Então cumpre em nós a Tua promessa. Fica conosco. Não permitas que a tristeza nos paralise. Ensina-nos a olhar para além da dor, para além das perdas, para além da noite escura. Ensina-nos a olhar com olhos de fé, com olhos que enxergam mesmo quando não veem. Porque fé é justamente isso, acreditar mesmo sem sentir, confiar mesmo quando o coração ainda está em pedaços, seguir mesmo quando tudo dentro de nós quer parar. Senhor, quando a tristeza me fizer duvidar de mim, lembra-me quem eu sou para Ti. Mostra-me que sou mais do que os meus fracassos, mais do que os meus medos, mais do que as palavras duras que já ouvi. Eu sou Teu. Eu fui criado por Ti, sonhado por Ti, escolhido por Ti. Eu tenho valor, eu tenho uma missão. A tristeza não pode me definir. As quedas não anulam os Teus planos. As cicatrizes não diminuem o meu chamado. Tu conheces minha estrutura.
Sabes que sou pó, mas mesmo assim sopraste em mim teu fôlego de vida. Então sopra de novo, Senhor. Sopra teu ânimo, teu vigor, tua alegria. Sopra até que o meu peito volte a se abrir em gratidão. Sopra até que meus passos voltem a andar com firmeza. Sopra até que minha voz volte a louvar. Quantas vezes, Senhor, busquei consolo nas coisas erradas. Tentei preencher o vazio com distrações, com vícios, com afetos doentios, mas nenhum deles me preencheu. Pelo contrário, aumentaram ainda mais o buraco dentro de mim. Hoje eu entendo, a tristeza que me habita é fome de ti, é sede do teu amor, é ausência da tua voz. Quando me distancio de ti, Senhor, a alma grita. E essa tristeza não é castigo, é sinal de que fui criado para algo maior. É saudade do céu, é o eco da eternidade dentro de mim. Por isso, não quero mais fugir, não quero mais me esconder. Quero me lançar totalmente nos teus braços. Quero que o teu amor preencha todos os meus vazios, até transbordar. Quero te colocar no centro, para que tudo mais se ordene em torno de ti. E quando o dia for difícil, quando a tristeza quiser voltar, que eu me lembre desta oração, que eu me lembre que fui ouvido, acolhido, visitado por ti, que eu me lembre que tu não me deixaste sozinho, que teu olhar de compaixão me alcançou, que eu me lembre que tristeza não é destino, é apenas um momento, e como todo momento, também passará, porque tu és Deus do tempo e da eternidade. E tudo o que é teu, Senhor, amadurece no tempo certo. Então, mesmo que o coração ainda esteja ferido, eu escolho crer. Mesmo que os olhos ainda estejam molhados, eu escolho confiar. Mesmo que o céu ainda esteja nublado, eu escolho esperar. Porque sei que o sol da tua misericórdia logo voltará a brilhar. E quando ele brilhar, nenhuma sombra resistirá. Vem, Senhor. Vem agora, vem com a força da tua luz invadir todos os recantos do meu interior. Vem libertar-me da tristeza profunda, da sensação de fracasso, da opressão emocional que me afasta do que é bom. Tu és o meu refúgio, tu és a minha rocha, tu és aquele que me tira do lodo e coloca meus pés sobre a pedra. Levanta-me, Senhor, para que eu não apenas caminhe, mas corra com alegria na direção da tua vontade, que a minha vida volte a florescer, que o meu sorriso volte a ter verdade, que a minha alma volte a cantar. Canta em mim, Senhor, canta com tua voz suave, canta sobre mim a canção do renascimento, canta sobre mim a melodia da esperança. Canta sobre mim a verdade eterna de que o amor vence tudo, até mesmo a tristeza mais densa. Senhor, agora que aos poucos me libertas da tristeza que insistia em silenciar minha alma, meu coração começa a se abrir para outro combate, o medo do amanhã. Como é difícil, meu Deus, caminhar com paz quando a estrada à frente está coberta por névoas de incertezas. Quando penso no futuro, parece que um nó se forma no peito, como se tudo fosse incerto demais, instável demais, arriscado demais. A mente corre solta, criando cenários de perda, de fracasso, de solidão. Tento planejar, tento me organizar, mas no fundo sei que não tenho o controle de nada. É aí que o medo cresce. Mas também é aí, Senhor, que eu me lembro. Tu estás no controle de tudo. Quantas vezes eu tentei resolver tudo com minhas próprias forças? Quantas vezes achei que precisava dar conta de tudo, prever cada passo, calcular cada risco, garantir todos os resultados? E quando as coisas saem do controle, quando os planos falham, quando portas se fecham, fico paralisado. Mas hoje, nesta oração da manhã, eu te entrego todas as minhas preocupações com o futuro. Te entrego minha vida profissional, minha vida afetiva, minha vida financeira, minha saúde, meu propósito, meu chamado. Nada disso me pertence, Senhor. Tudo é teu. O que me cabe é confiar. O que me cabe é obedecer. O que me cabe é andar por fé, não por vista.
Tu sabes, meu Deus, o quanto o amanhã me assusta, e nem é por falta de fé. É porque sou humano. É porque já enfrentei tempestades que não esperava, já levei tombos que não imaginei, já perdi coisas que julgava seguras. Por isso, confesso com sinceridade, tenho medo de que algo dê errado de novo. Tenho medo de perder de novo. Tenho medo de que a dor volte. Tenho medo de não conseguir. Mas ao mesmo tempo em que digo isso, eu te peço, fortalece-me, Senhor. Ensina-me a viver um dia de cada vez. Ensina-me a caminhar sem precisar enxergar o caminho todo. Ensina-me a confiar como Pedro confiou quando deu os primeiros passos sobre as águas, mesmo com o mar revolto à sua volta. Eu olho para o futuro e vejo dívidas para pagar, vejo relacionamentos que precisam ser curados, vejo decisões difíceis que preciso tomar, vejo projetos que ainda não saíram do papel, vejo diagnósticos que me assustam, vejo caminhos que não sei como trilhar. Tudo isso pesa na alma. E é nesse momento que me lembro de tuas palavras no Evangelho. Não vos preocupeis com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã trará suas próprias preocupações. A cada dia basta o seu mal. Essas palavras não são apenas um conselho, são um chamado à liberdade, são um convite à confiança, são uma promessa de que o meu futuro está nas tuas mãos. Então me ajuda, Senhor, a vivê-las de verdade. Senhor, eu te dou hoje as rédeas do meu destino. Eu abro mão da ilusão de controle, porque todo controle que não está em tuas mãos é falso. Eu posso planejar, mas só tu sabes o que é melhor. Eu posso desejar, mas só tu sabes o que realmente vai me fazer crescer. Por isso, tira de mim esse desespero de querer garantir o que virá. Em vez disso, planta em mim a fé madura, a fé que permanece mesmo quando tudo é incerto. Planta em mim a paciência, a mansidão, a serenidade de quem sabe que o Pai já está lá no futuro, preparando o caminho. E se for da tua vontade, Senhor, que eu espere, que eu aprenda a esperar com confiança, que eu entenda que demora não é ausência, que silêncio não é rejeição, que eu compreenda que quando tu não respondes, estás trabalhando de forma ainda mais profunda, que eu perceba que há bênçãos que vêm só com o tempo, que há promessas que precisam de amadurecimento, que há respostas que só são compreendidas depois da dor. Por isso, Senhor, transforma essa minha ansiedade em oração, que a inquietação do meu peito se transforme em louvor, que a incerteza me leve para mais perto de Ti, que eu não perca minha paz pelas perguntas que ainda não foram respondidas, mas que eu mantenha minha fé firme na Tua fidelidade. Tu conheces o amanhã, Senhor. Tu sabes o que me espera. Tu já foste à frente. Tu já preparaste o encontro, a cura, a oportunidade, o escape, a restauração. Então por que eu insistiria em temer? Por que eu deixaria que a dúvida falasse mais alto que a tua promessa? O inimigo quer plantar em mim a insegurança, a ansiedade, o desespero. Mas eu escolho resistir com a verdade. E a verdade é que o Senhor é meu pastor, e nada me faltará. A verdade é que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. A verdade é que mesmo que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Senhor, hoje eu te peço, aumenta a minha confiança na tua providência, aumenta a minha fé na tua soberania, que eu não tema o que ainda não sei, que eu não paralise por causa do que ainda não entendo, que eu não me feche por medo de me ferir outra vez, que eu não sabote minha caminhada por causa de experiências passadas. Tu me chamas para caminhar com liberdade, com leveza, com confiança. Então quebra as correntes do medo, rompe as amarras da dúvida, desfaz os laços da ansiedade. Liberta-me, Senhor, do vício de tentar prever tudo, entender tudo, controlar tudo. Ensina-me a descansar nos teus braços. Ensina-me a viver com a alma aberta para os teus planos. Às vezes, Senhor, tenho medo de que nada mude, de que as mesmas lutas me acompanhem por muitos anos.
Outras vezes, tenho medo de que tudo mude rápido demais e eu não saiba como lidar. Tanto o estagnado quanto o imprevisível me assustam. Mas tu és meu equilíbrio. Tu és o mesmo ontem, hoje e sempre. Tu és o meu ponto de segurança no meio do caos. Tu és a minha âncora quando o mar da vida me arrasta. Tu és a rocha onde firmo meus pés. Eu não sei o que virá, mas sei em quem confio. Eu não conheço o caminho, mas conheço o pastor. E isso é suficiente para hoje. Isso basta para continuar caminhando. Por isso, nesta manhã, com o coração rendido, eu te entrego todos os meus amanhãs. Te entrego os passos que ainda não dei, os encontros que ainda não vivi, os desafios que ainda não enfrentei. Te entrego os sonhos que ainda não se realizaram, as respostas que ainda não chegaram, os sinais que ainda não entendi. Te entrego minha juventude, minha velhice, meu trabalho, minha família, minha vocação. Tudo está em tuas mãos. Eu não preciso saber de tudo. Eu só preciso te seguir. Tu sabes o que fazes. Tu tens os olhos sobre mim. Tu tens planos maiores que os meus. Então, se o caminho for longo, dá-me fôlego. Se for escuro, acende a tua luz. Se for estreito, caminha comigo. Se for incerto, fala comigo no silêncio. Se eu tropeçar, levanta-me com tua mão. Se eu me perder, vem me buscar. Se eu me cansar, renova as minhas forças. Se eu tiver medo, recorda-me das tuas promessas. Porque no final de tudo, Senhor, o que eu mais desejo não é que tudo dê certo, mas que eu esteja contigo em tudo. E onde tu estás, tudo já está bem. Senhor, agora que te entreguei minhas tristezas e também os medos que tenho quanto ao futuro, sinto que há um espaço dentro de mim pedindo cura, clamando por libertação. Um espaço que por tanto tempo foi ignorado, esquecido, mas que ainda dói às vezes em silêncio, às vezes em grito abafado. Sim, meu Deus, hoje eu venho te apresentar as dores do meu coração, não aquelas dores visíveis que os outros percebem e comentam, mas aquelas que estão guardadas nas gavetas mais escondidas da alma. São feridas antigas, cicatrizes que ainda ardem quando alguém toca, memórias que machucam como se tivessem acontecido ontem. Eu venho te apresentar esse meu coração ferido, porque sei que só tu podes curar. Só tu, Senhor, entendes cada parte dele. Tu sabes, Senhor, que o coração humano é sensível, frágil, delicado, e o meu, ao longo da vida, foi sendo moldado por dores, perdas, rejeições, palavras duras, ausências, traições. Eu me lembro de momentos específicos em que fui ferido de forma tão profunda que até hoje carrego as marcas. E o pior é que muitas vezes tentei ignorar essas feridas, escondê-las de mim mesmo, fingindo que não me atingiram. Mas elas ficaram aqui, guardadas em silêncio, corroendo meu interior, criando bloqueios, inseguranças, desconfianças. Senhor, eu não quero mais viver assim. Não quero mais ser refém do passado, escravo das minhas próprias dores. Por isso, hoje eu abro meu coração para ti e peço, entra, Senhor, com teu amor restaurador. Toca com tuas mãos santas e sara tudo aquilo que ainda está inflamado. Eu me lembro, Senhor, de pessoas que me prometeram amor e me deram abandono, de amizades que pareciam eternas e que de um momento para o outro viraram indiferença, de situações onde eu fui ignorado, humilhado, diminuído. Eu tentei seguir em frente, tentei dizer para mim mesmo que tudo isso passou, mas a verdade é que nunca passou por completo. A dor se escondeu, mas ficou. E cada vez que a vida repete padrões, cada vez que sinto que alguém vai embora de novo, ou que estou sendo esquecido mais uma vez, a ferida reabre. Senhor, eu não aguento mais carregar esse peso. Eu quero te entregar todas essas pessoas, todas essas histórias. Não quero mais buscar justiça com as minhas próprias mãos. Eu quero libertação, quero paz. Quero te entregar quem me feriu, para que eu possa viver livre, sem raiva, sem mágoa, sem desejo de vingança.
Ajuda-me, Senhor, a perdoar, não como o mundo ensina, mas como tu ensinaste. Tu que na cruz disseste: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Que força é essa, meu Deus? Que amor é esse, capaz de interceder pelos que machucam? Eu não tenho esse amor sozinho, mas com a tua graça posso aprendê-lo. Ensina-me a perdoar quem não pediu perdão, quem talvez nunca reconheça o que fez. Ensina-me a libertar meu coração das correntes da amargura. Eu não quero mais viver preso para os erros alheios. Quero que as dores do meu coração sejam sementes de sabedoria e não raízes de rancor. Quero ser livre, totalmente livre. Mas, Senhor, há também aquelas dores que vêm de mim mesmo. Dores que causei por escolhas erradas, por impulsos, por palavras que eu mesmo disse sem pensar, por atitudes que me afastaram de ti e de quem eu amo. Como dói, Senhor, olhar para trás e ver quantas vezes me sabotei, quantas vezes me feri com minha própria mão. Como é difícil perdoar a mim mesmo. Quantas vezes repeti: eu não presto, eu não mereço, eu nunca vou mudar. Mas hoje, nesta oração, eu te peço, ensina-me também a me perdoar, a olhar para mim com os teus olhos. Tu nunca me rejeitaste, mesmo quando eu me afastei de ti. Tu nunca desististe de mim, mesmo quando eu mesmo quis desistir. Então por que eu insisto em ser tão duro comigo? Cura-me, Senhor, da culpa que me destrói. Cura-me da vergonha que me impede de levantar a cabeça. Cura-me dos arrependimentos que me paralisam. Tu és o Deus que não nos define pelos nossos pecados, mas pelo teu amor. Tu és o Deus que transforma pecadores em santos, que renova a alma cansada, que restaura o que parecia perdido. Eu me prostro diante de ti, Senhor, e digo com toda a verdade do meu coração: eu preciso ser curado por ti. Toca onde mais dói, vai fundo, sem medo, eu confio em ti. Eu sei que mesmo quando dói, tua cura é amor. Eu sei que mesmo quando lágrimas escorrem, tua misericórdia está lavando minha alma. Não me deixes pela metade, Senhor. Se fores começar essa obra de restauração, termina-a por inteiro. Tu conheces cada pedaço do meu coração. Sabes o que guardei por anos, o que escondi até de mim. Sabes dos traumas da infância, das experiências mal resolvidas da juventude, dos medos que carrego como adulto. Nada escapa do teu olhar. E é justamente por isso que posso te entregar tudo. Porque tu não me julgas, tu me acolhes, tu não me expões, tu me proteges, tu não me descartas, tu me restauras. Então, Senhor, nesta oração da manhã, entra como um cirurgião divino no mais íntimo do meu ser. Remove as feridas, costura as rachaduras, limpa os pontos infeccionados. E se for preciso chorar de novo, que sejam lágrimas de cura, de libertação, de renascimento. Eu te entrego, Senhor, cada nome, cada rosto, cada lembrança que ainda carrego com dor. Vai comigo a cada lugar do passado onde fiquei preso. Entra nos episódios mal resolvidos da minha história e faz deles testemunhos de redenção. Tu podes transformar minhas dores em lições. Tu podes transformar meu lamento em dança. Tu podes transformar minhas noites escuras em alvoradas de luz. E mais do que me curar, Senhor, usa também essas feridas para que eu possa compreender a dor do outro. Que meu coração restaurado seja abrigo para os que ainda sofrem. Que eu possa ser instrumento de consolo, canal de paz, reflexo da tua compaixão. Senhor, dá-me um coração novo, um coração puro, livre, pacificado, um coração sem rancores, sem pesos, sem correntes, um coração que ama sem medo, que confia sem reservas, que vive sem máscaras. Dá-me um coração semelhante ao teu, manso, humilde, compassivo. Retira de mim esse coração endurecido pelas decepções. Faz dele carne de novo. Faz dele solo fértil para a tua vontade. E se, porventura, o mundo tentar machucá-lo outra vez, que ele saiba onde se refugiar, que ele corra para ti,
Que ele se esconda no teu coração sagrado, onde nenhuma dor tem a última palavra e onde toda lágrima é colhida com amor. Senhor, depois de te entregar as dores do meu coração e sentir o teu toque amoroso, curando tantas feridas antigas, meu espírito começa a despertar para algo ainda mais profundo. Sinto que agora preciso mais do que apenas alívio. Preciso de renovação. Preciso ser reerguido por dentro. Preciso da tua força agindo em mim. Há momentos em que me sinto esgotado, Senhor. Esgotado, não só fisicamente, mas emocionalmente, espiritualmente, afetivamente. Como se a vida tivesse sugado de mim toda a energia, toda a vitalidade, toda a coragem. Mas eu me lembro que foi o teu Espírito Santo quem pairou sobre o caos no princípio de tudo, e foi ele quem trouxe ordem, luz e beleza. Então, Espírito de Deus, vem agora sobre mim. Vem sobre esse caos interior. Vem trazer ordem onde há confusão. Vem trazer luz onde há sombras. Vem trazer beleza onde tudo parece estéril. Vem, Espírito Santo, com teu sopro criador. Vem restaurar aquilo que em mim foi quebrado. Vem renovar as minhas forças, que se esvaíram nas lutas do dia a dia, nas batalhas do pensamento, nas tensões das emoções, que eu mesmo não consigo compreender. Vem como fogo que aquece o coração gelado pela decepção. Vem como vento que espalha as folhas secas do desânimo. Vem como água viva irrigar as terras ressecadas da minha alma. Espírito Santo, tu és a vida de Deus soprada dentro de mim. Sem ti, sou apenas uma estrutura vazia, um corpo sem direção, um coração sem chama. Mas contigo eu revivo. Contigo eu floresço. Contigo eu volto a cantar. Contigo até o deserto floresce. Eu reconheço, Espírito Santo, que muitas vezes me afastei da tua voz. Deixei-me conduzir pelas opiniões dos outros, pelos barulhos do mundo, pelas vozes do medo, do orgulho, da autossuficiência. Esqueci que tu és meu conselheiro, meu advogado, meu mestre interior. Esqueci que só tu me levas para o coração do Pai. Por isso, nesta oração da manhã, eu te peço com humildade. Volta a falar comigo. Volta a sussurrar em meu interior. Que a tua presença em mim seja mais real do que qualquer sentimento negativo, mais forte do que qualquer angústia, mais presente do que qualquer sombra. Eu não quero mais caminhar segundo minha própria vontade. Quero seguir teus impulsos, obedecer tuas moções, acolher tuas inspirações. Porque quando tu me conduzes, eu ando em paz, mesmo que seja por caminhos difíceis. Vem, Espírito Santo, renova a minha mente cansada, bombardeada por pensamentos repetitivos, ansiosos, negativos. Quantas vezes me pego preso em ciclos de preocupação, de autocobrança, de culpa. Eu preciso que tu renoves meu modo de pensar. Lava minha mente com tua luz. Reprograma em mim tudo aquilo que foi distorcido pelo tempo, pelo sofrimento, pela cultura ao meu redor. Dá-me pensamentos de paz, pensamentos de esperança, pensamentos de verdade, que eu consiga pensar como Jesus pensa, ver como Jesus vê, amar como Jesus ama. Quero ter os teus olhos, Espírito Santo, olhos de misericórdia, olhos que enxergam além das aparências, olhos que acolhem em vez de julgar. Renova também, Espírito Santo, o meu corpo. Eu te peço que passes com tua presença nos lugares onde o cansaço se instalou. Toca em meus músculos, meus ossos, minhas articulações. Toca nos meus sistemas, no sangue que corre em minhas veias, na respiração que sustenta minha vida. Dá-me energia renovada, disposição, saúde. Restaura o que foi afetado por estresse, por má alimentação, por noites mal dormidas, por dores emocionais que se transformaram em sintomas físicos. Tu és o sopro de vida, e onde tu sopras, tudo volta a viver. Que o meu corpo, templo do Espírito, volte a ser morada alegre da tua presença.
Espírito Santo, reanima a minha fé. Quantas vezes, no meio das tribulações, me senti fraco espiritualmente. Comecei a duvidar da tua presença, a me afastar da oração, a deixar que a rotina sufocasse minha intimidade contigo. Mas agora te chamo com verdade. Volta a inflamar o meu coração. Dá-me sede da palavra de Deus. Dá-me fome de adoração. Dá-me paixão pela Eucaristia. Dá-me o gosto pela presença de Maria, nossa mãe. Que eu não me acostume com uma fé morna, superficial, mecânica. Que eu deseje mais profundidade, mais comunhão, mais vida interior. Leva-me para águas mais profundas. Afasta-me das margens. Quero mergulhar em ti. Espírito Santo, eu te peço, reacende os dons que me deste. Eu sei que um dia recebi o dom da coragem, da sabedoria, do entendimento, do conselho, da fortaleza, da ciência, da piedade e do temor de Deus. Mas quantas vezes esses dons foram sufocados pelas minhas próprias limitações? Quantas vezes preferi seguir minhas inclinações humanas em vez de escutar tua voz? Eu quero recuperar esses dons. Quero colocá-los a serviço do reino. Quero ser instrumento de paz para os que me cercam. Quero usar minha voz para edificar, minhas mãos para consolar, meus gestos para amar. Que minha vida seja testemunho, que minha rotina seja oração, que meu jeito de viver aponte para Jesus. Renova também meus afetos, Espírito Santo, cura minhas relações doentes, minhas amizades que esfriaram, meus laços familiares que se romperam, minhas emoções que se desequilibraram. Eu sei que és capaz de transformar um coração de pedra em um coração de carne, e o meu tantas vezes ficou duro, duro por autoproteção, por medo, por frustração. Mas hoje te permito, Espírito, que me toques com teu calor. Derrete as muralhas que levantei em volta de mim. Ensina-me a amar com leveza, a confiar de novo, a me entregar sem reservas, a não guardar ressentimentos, a amar sem querer controlar, a doar sem exigir retorno, a permanecer fiel mesmo quando o outro falha, porque o amor verdadeiro é obra tua em mim. Espírito Santo, sopra também sobre os meus sonhos. Quantos deles deixei de lado por medo, por cansaço, por escassez de fé? Alguns morreram porque ninguém acreditou neles. Outros porque eu mesmo me abandonei. Mas sei que ainda estão vivos em ti. Sei que guardas tudo o que é verdadeiro. Sopra sobre eles, Espírito Criador. Sopra sobre o que eu achei que estava perdido. Ressuscita os planos que vinham de Deus, mas que eu engavetei. Renova os talentos que escondi por vergonha. Renova os projetos que enterrei por falta de apoio. Tu és o Deus que chama o que não existe como se já existisse. Tu és o Deus que acende de novo a chama. E por fim, Espírito Santo, renova em mim a certeza de que eu sou amado. Às vezes, a maior ferida que carrego é esquecer esse amor. Esquecer que fui criado por amor, salvo por amor, sustentado por amor. Esquecer que minha identidade é ser filho. Esquecer que o céu me espera. Vem, Espírito, e sopra para longe toda mentira que diz que não sou suficiente, que não sou digno, que não sou especial. Sela em mim a verdade de que sou imagem e semelhança de Deus, de que minha existência tem valor, de que minha história tem propósito, de que minha caminhada tem sentido. Eu sou teu, tu és meu, e isso basta. Senhor, agora que o teu Espírito Santo me tocou, me renovou, me levantou das cinzas e soprou vida nos ossos secos da minha alma, algo em mim clama por um novo passo, por uma entrega ainda mais profunda. E essa entrega, meu Deus, se chama louvor. Sim, louvor. Não aquele louvor tímido, frágil, que só se pronuncia quando tudo vai bem, mas um louvor maduro, que nasce mesmo em meio à dor, que cresce mesmo entre as lágrimas, que resiste mesmo quando o chão desaparece sob os pés. Porque te louvar, Senhor, não é ignorar a dor, é vencê-la.
Louvar não é fazer de conta que está tudo bem, é proclamar que tu és maior do que qualquer mal. E hoje eu escolho te louvar, mesmo ferido, mesmo cansado, mesmo com perguntas sem respostas. Eu escolho te louvar porque tu és digno, porque tu és santo, porque tu és o mesmo Deus ontem, hoje e eternamente. Eu te louvo, Senhor, por tudo o que já vivi, pelas alegrias que me fizeram sorrir e pelas dores que me fizeram crescer. Te louvo pelas pessoas que me estenderam a mão e também por aquelas que se afastaram, porque de cada uma delas eu aprendi algo. Te louvo pelos dias de vitória, em que tudo parecia leve e possível, e te louvo também pelos dias em que mal consegui levantar da cama, porque até ali tu estavas comigo. Te louvo pelos sims que recebi, que confirmaram minhas esperanças, e também pelos nãos, que me pouparam de caminhos que não eram teus. Te louvo pelas portas que se abriram e pelas que permaneceram fechadas, porque ambas me ensinaram a confiar. Tudo tem um propósito quando vivemos contigo, Senhor. Nada é perdido, nada é em vão. Cada detalhe da minha história foi escrito por ti com mãos firmes e olhos de amor. Te louvo, meu Deus, porque mesmo quando eu me afastei, tu permaneceste perto. Quando eu me calei, tu continuaste falando. Quando eu te neguei com atitudes, tu me acolheste com paciência. Te louvo porque não desistes de mim. Porque mesmo quando me sinto um vaso quebrado, tu me vês como obra-prima em restauração. Te louvo por cada manhã em que abriste meus olhos, por cada noite em que guardaste meu sono, por cada vez que me deste livramentos invisíveis. Quantas vezes escapei do mal sem nem perceber, quantas vezes fui protegido de perigos dos quais nem tive consciência. Te louvo, Senhor, porque mesmo sem eu pedir, tu já estavas agindo. Teu cuidado me envolve desde antes do meu nascimento. Foste tu quem me formou no ventre da minha mãe. Cada célula do meu corpo conhece o som da tua voz. E mesmo agora, Senhor, em meio a este processo de cura, de reconciliação, de transformação, eu te louvo por não desistir de mim no meio do caminho. Quantas vezes, por ver meus próprios erros, pensei que não merecia continuar. Mas tu és o Deus que escreve certo por linhas tortas, o Deus que transforma as quedas em degraus, os erros em ensino, o pecado em arrependimento. Te louvo por tua misericórdia, que me cobre como um manto, que me abraça como um pai, que me acolhe como ninguém. Te louvo porque não és um Deus distante, frio, severo, mas um Deus próximo, apaixonado, comprometido com cada detalhe da minha salvação. Te louvo também, Senhor, por tudo aquilo que ainda não entendo. Te louvo pelas dores que ainda não cessaram, pelas respostas que ainda não chegaram, pelos desertos que ainda não terminaram, porque sei que mesmo aí tu estás agindo. Sei que tua pedagogia é perfeita. Sei que cada lágrima tem valor diante de ti. Nenhuma gota do meu choro escapa do teu olhar. Cada uma delas é contada, registrada, recolhida por tua mão. Te louvo por confiar em mim, por ver em mim potencial, quando eu mesmo só enxergo fraqueza. Te louvo por me carregar no colo quando eu perco as forças, por me lembrar quem eu sou quando o mundo tenta me dizer o contrário, por sussurrar no meu coração: tu és meu filho amado, em ti tenho alegria. Te louvo, Senhor, pelo dom da vida, por esta respiração, por este momento, por esta oração. Quantas pessoas queriam estar aqui e não podem mais? Quantas almas partem todos os dias sem conhecer teu amor? E eu estou aqui, sendo visitado, tocado, restaurado por ti. Isso é graça, isso é presente, isso é milagre. Te louvo pela minha casa, ainda que simples, pela minha cama, ainda que humilde, pela minha comida, pelo meu corpo, pela minha mente. Te louvo porque tenho tudo o que preciso para recomeçar, para crescer, para avançar. Mesmo com as dificuldades, sou abençoado. Mesmo com as limitações, sou escolhido. Mesmo com as cicatrizes, sou chamado.
Te louvo também, Senhor, pelo teu povo, por todas as pessoas que agora oram comigo, neste mesmo espírito, unidas nesta oração da manhã. Te louvo por cada coração tocado, por cada vida que será transformada, por cada lágrima que se tornará testemunho. Te louvo por aqueles que nem sabem ainda o quanto precisam de ti, mas que estão sendo atraídos para a tua presença. Te louvo pelos que estão lutando, resistindo, perseverando, mesmo quando tudo parece contrário. Por aqueles que não desistem, que acreditam, que permanecem firmes na fé. Te louvo pelas Marias que seguem confiando, pelos Josés que seguem sonhando, pelos Pedros que, mesmo tendo negado, voltam arrependidos. Te louvo pela tua igreja, santa e pecadora, viva e militante, peregrina neste mundo, mas com os olhos voltados para o céu. Senhor, te louvar me cura, te louvar me liberta, te louvar me eleva para além daquilo que sinto. Quando eu te louvo, me desligo da opressão do mundo, da tirania das emoções, da manipulação das vozes negativas. Quando eu te louvo, me alinho com a verdade eterna, e a verdade é que o Senhor reina. A verdade é que o Senhor venceu a morte. A verdade é que nada está fora do teu domínio. Por isso, mesmo que eu ainda não veja, eu te louvo. Mesmo que ainda doa, eu te louvo. Mesmo que a tempestade continue, eu te louvo. Porque o teu louvor é minha arma, minha âncora, meu escudo, meu abrigo. E assim, Senhor, neste sexto momento desta oração, eu te entrego tudo o que sou, tudo o que tenho, tudo o que sonho, tudo o que temo. Mas não apenas entrego, eu te louvo por tudo isso, porque sei que em tuas mãos tudo encontra sentido. A minha dor vira dom, a minha espera vira preparo, a minha cruz vira caminho de salvação. Louvado sejas, meu Deus, em cada instante da minha história. Louvado sejas no silêncio e no ruído, na paz e na guerra, na abundância e na escassez. Louvado sejas nos vales e nos montes, nos dias bons e nos dias maus. Louvado sejas hoje e por toda a eternidade. E agora, Senhor, neste sétimo e último momento desta oração da manhã, com o coração inflamado de fé e cheio da Tua presença, eu te peço, sela tudo o que foi dito, tudo o que foi orado, tudo o que foi sentido neste encontro sagrado entre o céu e a terra. Não permitas que esta oração seja apenas mais uma entre tantas, mas que ela seja um marco na história espiritual de quem aqui rezou. Que seja um divisor de águas, que seja um altar erguido na alma. Que o teu Espírito, que soprou sobre nós desde o primeiro instante, permaneça conosco e nos acompanhe por todo este dia, por toda esta jornada. Senhor, agora que te louvei em meio para os meus desertos, agora que te reconheci em cada detalhe da minha vida, eu te entrego este dia por completo. Entrego minhas ações, minhas palavras, meus pensamentos, meus passos, meus encontros, minhas decisões. Que tudo seja teu, que tudo seja guiado pela tua luz, que tudo seja regado pelo teu amor. Que este dia não seja como todos os outros, que ele seja diferente. Que nele eu viva com consciência, com propósito, com alegria verdadeira. Que eu olhe para os outros com compaixão. Que eu escute com atenção, que eu fale com sabedoria, que eu haja com prudência, que eu seja um reflexo do teu amor, mesmo sem dizer uma única palavra. Consagro este dia para o teu sagrado coração, Jesus, que cada batida do meu coração esteja sincronizada com o teu, que minha mente esteja voltada para o alto, que meu olhar seja casto, que minhas intenções sejam puras, que minha alma esteja em estado de graça. Renuncio agora a todo mal, a todo pensamento impuro, a toda intenção egoísta, a toda inveja, toda raiva, toda tentação. Eu te peço, Senhor, coloca teu sangue precioso entre mim e o inimigo. Que ele não tenha acesso para os meus pensamentos, nem para os meus sentimentos, nem para os meus projetos, nem para as pessoas que eu amo.
Que este dia esteja selado pela tua cruz, protegido pelo teu nome, coberto pelas tuas promessas. E se por acaso vierem as tribulações, e elas virão, que eu não me abale, que eu não tema, que eu não retroceda, porque agora eu sei, o Senhor está comigo. A tua vara e o teu cajado me sustentam. Teus anjos acampam ao meu redor. Maria, tua e minha mãe, me cobre com o teu manto. Os santos me acompanham com suas intercessões. O Espírito Santo me inspira e me conduz. E a tua palavra, viva e eficaz, me alimenta. Eu não estou só, nunca estive e nunca estarei. Mesmo quando o mundo parecer ruir, mesmo quando o silêncio parecer ensurdecedor, mesmo quando tudo parecer incerto, eu saberei, Deus está aqui. Senhor, neste momento de encerramento, eu quero te agradecer. Agradecer não só pelas respostas que virão, mas também pela coragem que colocaste em mim para continuar esperando. Quero te agradecer porque nesta oração eu percebi que não sou apenas alguém em busca de solução, mas sou alguém em processo de santificação. Percebi que minha dor tem um lugar no teu coração, que meu choro é colhido pelas tuas mãos, que minha história está sendo escrita por ti com letras de eternidade. E mesmo que ainda existam partes mal compreendidas, lacunas, feridas em aberto, sei que tudo será preenchido por tua misericórdia. Senhor, consagro este dia também para o Imaculado Coração de Maria, tua serva fiel, tua mãe e minha mãe. Que ela me ensine a viver cada instante com a humildade de quem sabe que nada é por mérito, tudo é por graça. Que eu viva como ela viveu, dizendo sim mesmo sem entender tudo, caminhando mesmo sem ver o destino final, acreditando mesmo no meio da dor. Que ela esteja comigo, intercedendo silenciosamente por mim, como fez nas bodas de Caná. Que ela me forme em seu ventre espiritual, como formou Jesus. Que eu seja gerado de novo para uma vida nova, consagrada, entregue, fecunda. E agora, Senhor, eu levanto minhas mãos, mesmo que em espírito, para receber tua bênção. Eu te suplico, abençoa meus pensamentos, que eles sejam claros, ordenados, voltados para o bem. Abençoa meus sentimentos, que eles sejam mansos, profundos, livres da ansiedade e do orgulho. Abençoa minha memória, que eu me lembre da tua fidelidade nos momentos em que o medo quiser me dominar. Abençoa minha vontade, para que eu queira o que tu queres. Abençoa minha boca, para que eu diga palavras de vida. Abençoa meus olhos, para que eu veja com compaixão. Abençoa meus ouvidos, para que eu escute com empatia. Abençoa minhas mãos, para que toquem com ternura. Abençoa meus pés, para que me levem para os caminhos que conduzem para a paz. Abençoa meu corpo, que ele seja templo santo para a tua presença. E abençoa, Senhor, todas as pessoas que estão escutando essa oração, cada uma com sua história, cada uma com seus traumas, seus medos, suas buscas, suas feridas, suas dúvidas, suas preces escondidas. Visita agora cada coração, acalma os ansiosos, fortalece os fracos, levanta os caídos, consola os tristes, protege os vulneráveis, cura os doentes, liberta os oprimidos, anima os desanimados, abre os olhos dos cegos, dá a direção para os confusos, enche de paz os inquietos e sopra esperança para os desesperançados. Que esta oração seja como um rio que corre e leva vida por onde passa. Que esta voz que ora agora seja só um instrumento teu. Que não me escutem, Senhor, que escutem a ti, que sintam a ti, que encontrem a ti. E assim, Senhor, ao finalizar este momento de oração, eu te agradeço com lágrimas nos olhos e paz no coração, porque sei que algo mudou, algo profundo, espiritual, eterno foi semeado nesta oração. A minha alma foi tocada, o teu amor foi derramado, o teu espírito foi soprado, e agora, com os pés no chão e os olhos voltados para o céu, eu me levanto com fé, me levanto com coragem.
Me levanto com a certeza de que, aconteça o que acontecer, o teu amor é a rocha firme que me sustenta. Não mais serei dominado pela tristeza, nem pelas incertezas do futuro, nem pelas dores do passado. Porque agora eu sei em quem confio. Eu sou teu, tu és meu, para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se esta oração tocou o teu coração, se em algum momento você sentiu Deus falando contigo, não deixe essa graça parar em você. Se inscreva no canal para receber mais orações como esta. Curta este vídeo para que o YouTube entenda que vale a pena entregá-lo para mais pessoas. Deixe nos comentários o seu amém com fé, como sinal de concordância e entrega total. E, por favor, compartilhe com alguém que esteja precisando ouvir essas palavras. Pode ser que uma simples partilha sua salve uma vida, cure uma alma, reacenda uma esperança. E não se esqueça, há outras orações aqui no canal esperando por você. O céu tem muito mais para te dizer. Volte sempre. Deus te abençoe poderosamente.